Olha, eu queria falar para vocês que assiste aí os vídeos de pescaria com caiaque inflável e fica às vezes em dúvida assim, né? Se é resistente, se não é. Ó, cara, esse caiaque aqui, eu vou te falar, ele não é dos melhores que tem em termos de caiaque inflável, né? Porque ele, bom, caiaque de 500 contos, sei lá por aí. Mas ele é sim muito bom. Olha aqui onde eu tô, ó. Ah, eu não sei se aqui pela lente dessa câmera vai dar para gravar. Peraí, eu vou gravar pelo celular, ó. Bom, olha só onde que eu tô. Olha o tanto de galhada que tem aqui, ó. Ó, muitas. O rio tá muito baixo, cara. Lá no meião, no meio, no meio, no meio, a parte mais funda que eu achei até agora, tá marcando 4 metros e meio. Então aqui, olha aqui, ó. Ó, tem tanto. Poitei o caiaque aqui no nenhum trem desse aqui, ó. Aí. Entendeu? Olha só, e eu tô passando, costurando aqui no meio, ó. Costurando aqui, o caiaque já deu umas esbarradas no nas pontas dessa. Só que como eu não tô em alta velocidade, né? Então ele bate e volta. Mas enfim, cara, eu acho ele muito seguro sim. E aí tem um porém também, uma coisa que às vezes a gente tem que levar em consideração. É o caiaque de fibra, de polietileno, né? Enfim, se acontecer dele furar a ponto de entrar água, é porque ele trincou. Vamos supor que o pessoal às vezes põe em cima do carro, ele cai de cima do carro e bate alguma parte assim, trinca. Ele é muito mais complicado para arrumar, para fazer manutenção. Agora, no caso do bote inflável, desse material aqui, cara, é o mesmo, não é o mesmo material de piscina inflável, né? Esse aqui é um outro tipo de vinil, ele é um pouco mais grosso. Ele não é lisinho, lisinho. Ele tem uma porosidade aqui. Sei lá, não sei como explicar isso. Mas, enfim, aqui, ó. Isso aqui foi um furo. Ele só tem um até hoje. Isso aqui foi um vacilo meu. No dia que eu fui pescar a corvina com ele, eu fiquei segurando a corvina no alto, brincando. Aí ela, corvina, né? Vocês sabem que é um peixe que a boca dele é muito mole. Ele rasga a boca fácil. Escapa do anzol fácil. Eu fiquei segurando ela no alto, aí ela rasgou um pouco a lateral da boca dela e ela se debateu. Aí ela caiu aqui, ó, mas caiu com força mesmo aqui e já pulou para fora do caiaque. Mas a hora que ela bateu, a nadadeira dela fez um furinho, mas tão pequeno, e eu só percebi porque a hora que ela bateu aqui, eu fiquei preocupado. Falei, nossa, será que furou? E aí eu peguei a água e fiz assim. Aí eu vi que tava mais muito pequeno. Só que olha só, eu acho que se for em termos real mesmo, eu devo ter gastado uns 20 centavos para colar isso aqui, ó. Nem isso. Porque o tubinho de cola de vinil, que é a cola de piscina, custa R$ 7 um tubo grande. E aqui, ó, olha isso aqui. Quanto eu gastei de cola aqui? E esse vinilzinho aqui é de boia infantil, que eu uso para fazer os remendos, os botes, porque essa parte aqui, ele é mais fino e mais flexível, então ele não vai ressecar. Então, a hora que enche o bote, ele estica, o remendo vai esticar junto. Bom, enfim, essas coisas aí, cara, tem que levar em consideração. Ainda que eu seja desleixado na hora de ir embora, eu pôr o bote no barranco, lá em cima de uma tampinha de garrafa, em cima de um galho, arrastar ele e furar, ainda assim é muito simples a manutenção dele, entendeu? Só que é só assim, para ele acontecer uma coisa dessa, é que nem esse vacilo meu. Eu pesco pesco piranha, traíra aqui, só que eu já aprendi, eu seguro na lateral aqui, tiro o anzol aqui, né? Não fico vacilando com ele em cima do bote, do caiaque.
Então é isso. Agora, se navegar, mano, que nem eu tô falando, eu passei por cima de galhada que fica para dentro da água aqui, que não dá para ver aqui de fora. E o bichão foi embora. Isso aí. Pessoal que tem dúvida, cara, ao longo do tempo, eu vou fazendo mais vídeos aqui, é que eu tava sem câmera. Mas eu vou fazendo mais vídeos explicando aqui, ó, o esquema que eu uso hoje. Eu trouxe um apoito só, mas eu nem tô usando ele. Mas num dia que vai pescar corvina, por exemplo, né? Você quer ficar parado lá, tem como apoitar ele aqui, ó, para usar dois apoios, ó, um para frente e o outro aqui para trás, assim, e ele fica. É a mesma coisa que barco, quando você apoia o barco, ele fica travadão lá, de boa. Isso aí, galera. Eu vou voltar para minha pescaria aqui. Valeu.